Hey Krishna, Karuna, Sindhu, Dina, Vandu, Jagati, Ukeshwara, ofereço meus mais respeitosos e humildes andavat pranams aos pés de lótus meu guru Pada Padma Nitele Pravishnam Vishnupada Stotra Shashar Shumad Bhaktivedanta Shila Vamana Goswami Maharaj e Nitele Pravishnam Vishnupada Stotra Shashar Shumad Bhaktivedanta Shila Narayana Goswami Maharaj. E simultaneamente eu ofereço meus mais humildes e respeitosos dandavat pranams aos pés de lótus de Nitele Pravishnam Vishnupada Stotra Shat Shri Shimad Bhaktivedanta Shila Swami Maharaj Shila Gura Govinda Maharaj Shila Bhakti Rakshak Shridhara Deva Goswami Maharaj Shila Bhakti Pramod Pur Goswami Maharaj Shila Bhakti Vigyana Bharat Goswami Maharaj Bharat Goswami Maharaj e a todos os devotos sênios, Vaishnavas e Vaishnavis e a todos os meus convidados aqui presentes hoje. Então, né, já estão quase 7 dias completos, hoje é o último dia. Né? Nesses dias ouvimos muito Harikatha, das bocas de loto de diferentes Vaishnavas. Também ouvimos sobre muito Tata Siddhanta, Rasa Siddhanta. Especialmente Prema Rasa Prabhu, Arista Asana Prabhu. Também Shila Bhaktivedanta Parvata Maharaj. Todos eles falaram muito belos Harikathas. Já 7 dias que nós estamos juntos, hoje é o último dia. E durante esses 7 dias, nós temos
pu traiter de nombreux sujets philosophiques grâce aussi aux orateurs tels que Premaraj Prabhu, Rishtanasan Prabhu, Bhaktivedanta Parvat Maharaj, qui ont brillamment exposé la philosophie Gaudiya Vaishnava, Prasanatma Prabhu aussi. Também Malati Didi, Livadasi Didi, Krishna Bhakti Didi, Haidim Maharaj, what is his name? Prasanatma Prabhu. Ele também fala um Harikatha muito doce. Sim, Vaishnava, on va parler de. On dit des harikata très doux. Jagannath Prabhu também. Vasanti Didi. Então, te falaram um harikata muito belo. Então, agora. Back to God. Quase. É. Back to God, back to home. Vamos voltar para o Senhor, voltar para. Voltar para o Senhor, voltar para o lar. De volta ao Supremo. Virar. Tipo, fala assim, né? De volta ao lar, de volta ao Supremo. De volta ao lar. Virar o feeling, then. Né? Então. Quando você vai a separação, sabe que bientôt vai ser o. Assim com a separação é possível depois, né, saborear o encontro. Né? Depois que o inverno vai embora, vem o inverno, vem o, depois que o inverno vai embora, vem o verão. Então, gostaria de falar apenas algumas poucas palavras, não quero tomar muito seu tempo. O tempo de vocês. Já são 1:10. Mas a essência de tudo que nós falamos, né, no Harikatha é como ser um direcionado a Guru e Srimati Radhika. Focalizar, fixar sur Guru et Srimati Radhika. Radha Nishtha, this is our essence of all sadhana and Radha. Radha Nishtha, essa é a essência de todo o nosso bhajana e sadhana. Srimati Radhika, c'est l'essence même de notre pratique spirituelle. Se você não tem Nishtha, se você não é unidirecionado para com o Srimati Radhika, então todo o seu bhajana sadhana é inútil. Shri Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada, ele falou: Mirabai não glorificou Srimati Radhika. Ela só glorificava Krishna. Né? Eu só quero saber do meu Giridhari Lala e de mais ninguém. Palavras de Mirabai. Mas o que o Gaudiya Vaishnava fala? Apenas tinha uma tirada que mais ninguém. Isso se chama Radha Nishtha. Gaudiya Vaishnava significa o que? Ser unidirecionado a Srimati Radhika. Né? Mirabai, ela fez muitas canções, escreveu muitas canções, é muito populares em Vrindavan, mas o nosso Guru Varga, né, os Gaudiya Vaishnava não ficam tão satisfeitos porque ela não glorificou Srimati Radhika. Uma vez, Srimati Radhika falou: eu gostaria de me encontrar com o Senhor, com você. Então,
Srila Diva Goswami, padre, ele falou, eu sou, né, uma pessoa no sexo masculino, eu não gostaria de me encontrar com uma pessoa do sexo feminino. Aí a resposta de Mirabai foi, eu só conheço um Purusha, né, em Vrindavan, né, ele chama-se Krishna, como é possível que haja outro Purusha? Porque a palavra, né, que ele usou para falar, né, que eu sou um homem, da pessoa do sexo masculino foi Purusha, né? Então existe apenas um Purusha, né? Que ele é Krishna, o supremo desfrutador. Exceto Krishna, todos são o objeto do desfrute, né, de Krishna. Mesmo Srimati Radhika, ela também é o objeto do desfrute de Krishna. Então, aquele Purusha Krishna, Arsha Vritta, Jare Jai Chena Chai, Tanche Kare Vritta. Então, Krishna é a suprema personalidade de Deus. Ele faz todos. Krishna é a pessoa suprema. Ele faz todos dançarem. Ah, e é ele que faz dançar todo mundo. Ah, então, Jiva Goswami pensou, nossa, ela é uma mulher muito inteligente. E naquele tempo, Mirabai, naquela época, Mirabai, ela escreveu uma poesia, né, falando isso. Né, e essa canção fala, eu amo apenas Krishna. Bojareno Anasrikanda Patavim Padankam Sambhashatadbhava Gambira Chitam Uttashama Sindhu Rasasivagaha. Então, Raghunatha Das Goswami compôs este verso, e esse verso foi usado por Srila Diva Goswami Pada. Né? Que, Diva Goswami mostrou esse verso para Mirabai e falou, você lê esse verso que assim você vai entender. Diva Goswami compôs esse verso e ele o envia a Mirabai. Esse verso é composto por Raghunatha Das Goswami, mas Diva Goswami mandou esse shloka para Mirabai. Né? Qual é o significado de Shamaras? Shringaras. Shringaras means Shringaras. Shringaras. Amor conjugal. Se você quer emergir no esse humor conjugal, você deve ser unidirecionado a Srimati Radhika. Humor conjugal, sentimento conjugal. Se on veut s'immerger dans ce sentiment, on doit être fixé sur Srimati Radhika. Many people think I only glorify to Krishna. Muitas pessoas pensam que eu só glorifico a Krishna. Os Gauriya Vaishnavas, eles são direcionados com o seu Srimati Radhika. Tem Narada Nishtha. Certains pensam que podem só glorificar Krishna e que isso vai satisfazer. Os Gauriya Vaishnavas sabem que tem que passar por Srimati Radhika. Porque se Radha Nishtha, automaticamente Krishna. Porque se você tem Radha Nishtha, né, automaticamente Krishna, ele vai, né, naturalmente, ele vai vir, Krishna vai vir. Então, se você quer emergir, né, nessa Shringaras, Shamaras, você deve ser unidirecionado a Srimati Radhika. E segundo, você deve residir em Vrindavan. Se não for fisicamente em Vrindavan, então isso deve acontecer na sua mente.
Onde você vai ficar? Em Vrindavan. Naqueles locais que são completamente dominados por Shrimati Radhika. Vrindavan é um lugar que é completamente dedicado a Shrimati Radhika. E terceiro, sempre se associa com muito exaltado Brajarasik Sadhu. Tar bhakta sanghe sada rasa lila prema katha je kare se pai krishna. It's simple. So listen to Sri Radha Krishna Sri Amar first time and absorb and regarding chanting holy name. Então sempre se lembre desses passatempos doces, né? Sempre se absorva nesses passatempos e sempre cante os santos nomes. Não precisa fazer mais nada. Hare Krishna. Então, automaticamente, né, esses, tudo vai se manifestar no seu coração. Então, o Shastra fala que devemos ser unidirecionados a Shrimati Radhika. A isso chamamos de Radha Dasya. Bhaktena Krishna Charan Charane Nakarumi Chartim Radha Padam Bhuju Rajakana Sahasena Tassadrigan Charam Vishesa Vitta Haibadan Mai Parisasi Dasi Buddhi. Then, very nice beautiful this one. Then, if Srimati Radhika, accept me, heart, match her, that's it. Et si, et comme ça, Srimati Radhika pourra vous accepter comme ça. Na hora porque Srimati Radhika me aceite como sua serva. Charti, arti, I have no desire. Eu não tenho nenhum outro desejo. So, bhakti, first speak up. Eu não tenho nenhum desejo de ter bhakti aos pés de lótus de Krishna. Radha padam bhujo raja sahasrake. I do everything by the causeless mercy of Srimati. Eu faço tudo pela misericórdia sem causa de Srimati Radhika. Então, meu único objetivo é como receber uma gota da misericórdia de Srimati Radhika. Então, aí chamamos de Radha Kripa Kataksha. If you receive the quando nós recebemos, né, um instante desse olhar, né, de Sous Light Materado, que nossa vida vai ser bem sucedida, mas não é tão fácil. Deve-se cantar os santos nomes, servir Guru e Vaishnavas. Então, um dia nós receberemos a misericórdia de Srimati Radhika. Mas, antes de receber a misericórdia de Srimati Radhika, antes é necessário, né, receber a misericórdia de Sri Chaitanya Mahaprabhu. Aradito Navavanam Vrindavanastu. Naradito Navavanam Aradito Krishna. Aradito Navavanam. Uma pessoa que. Naradito Navavanam. Aliás, uma pessoa que adora Navadvipa Dham. Por celui que adora Navadvipa Dham. And he is to attend
Então ela facilmente alcança Vrindavanandam. Naradito Navavanam. Se você não adorar Navadvipadam por nenhum método, você poderá alcançar Vrindavanandam. Aradito Dvijasudha, aquele que adora Shachinandana Gaurahari, ele pode alcançar Krishna, que é o amado das Gopis. Naradito Dvijasudha, aquele que não adora Satyananda Gaurahari, ele não pode alcançar Krishna. Conclusão aqui, primeiro é necessário se abrigar em Navadvipa Dham e se abrigar aos pés de Satyananda Gaurahari. Sempre se lembre de Satyananda Gaurahari, de Gaura Lila, como a doce. Então, primeiramente, você deve ir para onde? Navadvipa Dham. Primeiramente, você deve adorar quem, primeiramente? Satyananda Gaurahari. Sempre adore Satyananda Gaurahari. E se lembre de Navadvipa Dham. Porque Navadvipa Dham é... Navadvipa Dham é a morada da magnanimidade e da munificência. Se você for para Navadvipa Dham, né, automaticamente todas as suas ofensas vão desaparecer, serão erradicadas. Vamos dizer que você não possa fazer o parikrama. Você vai em Navadvipa Dham e toca na poeira de Navadvipa Dham e automaticamente todas as suas ofensas vão ser extinguidas. Basta você dormir em Navadvipa Dham que você obtém os frutos de fazer, né, Dandavat Pranam, de oferecer Dandavat Pranam para o Dhamma, né, Navadvipa Dham. Basta você ir e dormir. Tome prachada e durma. Não precisa fazer mais nada. Não precisa acompanhar qualquer coisa particular. On a juste à Navadvip, on prend prachada e on dort. Ça suffit à obtenir la vie. Arade a Krishna Goriye Kave Gaura Bani Sudhani Rate Arade a Krishna Goriye Hare Kandi Ave Labo Deva Sukhachari Kandi Ave Labo Deva Sukhachari Nanalata Chari Srila Bhaktivinoda Thakur, ele canta essa canção. Quando virá esse dia, né, que eu irei para Navadvipa Dham? E eu vou caminhar nas margens do Ganga. E o que eu vou falar nesse momento? Arade a Krishna. E vou abandonar todo o desfrute dos sentidos. E eu vou, então, descansar, né, embaixo das árvores. Se você for para Vrindavan, o que você vai fazer? Se você estiver com fome, você vai na casa dos Vrajavasis e pede Madhukari, recebe um pedaço de chapati. Se você está com sede, você bebe água do Yamuna.
quand j'aurai soif, je m'abreuverai de, des eaux de l'eau. Yes, we will go for going, reserve, AC, and né, primeiro você deve ir, você reserva uma suíte com ar-condicionado, uma suíte, né, tem que ter banheiro dentro do quarto. E as pessoas também vão com, né, a passagem de a viagem de ida e volta, né? Então por isso Krishna não aceita. Vocês têm ticket, né, a passagem de volta? Todo mundo tem a passagem de volta. Então, Shabakti Siddhanta Saraswati Prabhupada explica por que Krishna não está dando misericórdia para nós. Por que não está dando darshan para nós? Porque a gente vai para Vrindavana com uma passagem de volta. Como é que eu devo ir para Vrindavana? Com a passagem apenas de ida, né? Só para chegar lá e não para sair de lá. Aí Krishna vai dar o darsha. Mas tente entender qual é o verdadeiro significado de, né, ter uma passagem só de ida. Né? Isso significa você ser unidirecionado, não adorar nenhum outro semideus, semideusa, nada. Apenas ser unidirecionado a Radha e Krishna. E especialmente se unidirecionado a Srimati Radha, Radha Dasya. Aí sim Krishna vai dar seu darsha. Mas primeiro devemos ir para onde? Para Navadvipa Dhamma. Então, se você adorar Chaitanya Mahaprabhu, então esse, né, Krishna Prema vai se manifestar automaticamente no seu coração. Porque nessa Kali Yuga, quem que dá prema? Chaitanya Mahaprabhu. O próprio Mahaprabhu falou, apenas eu, né, dou Braja Prema, né, nesta Kali Yuga, apenas eu dou Braja Prema. Chaitanya Mahaprabhu falou. Então devemos ser unidirecionados a Chaitanya Mahaprabhu e Srimati Radharani, Srimati Radhika. Porque nesses sete dias nós ouvimos, né, muito Harikata, vários, né, Rasa Kata, Siddha Kata, né, Katas de alto nível, né, Siddha Kata, ou seja, Katas falando sobre, né, o estágio da perfeição, Sneha, Man, Sneha, Man, Pranaya, Raga, Noranga, Madanaki, Mahabhava. Catégorie de kata, mais notamment beaucoup de kata qui traitent de la plus haute perfection spirituelle. Né, não ouvimos harikatas assim? Que vous avez écouté? Actually, Sriha Man Pranaraga, this is not our. Mas na verdade, isso, né, Sneha, Mano, esses temas assim muito elevados não são nosso assunto, na verdade. Né? Só pode realizar isso quem chega em Prema Das, né? Na estágio de Prema. Não, é bom a gente ouvir isso, porque a gente desenvolve uma certa avidez, né, por esse tipo de assunto. A gente ouve isso. Não parle juste pour éveiller un attrait pour l'âme conditionnée. Because Prema cannot. Porque Prema
não pode ser tolerado por esse corpo. Parce qu'un tel niveau d'élévation spirituelle ne peut être toléré dans un corps matériel. We had the milk of the husband. Tiger, no? Tiger. Need is a gold, golden pot. Otherwise, that would be. Né, o leite de uma tigresa, ele não pode ser contido em nenhum. Leite da tigresa não pode ser, né, ficar em nenhum pote, a não ser um pote de um pote de ouro, né? Né, mas o bebê tigre, né, ele bebe o leite da mãe ou não bebe? And put any pot, mas se você botar esse leite em qualquer outro pote que não ouro, então esse pote vai ser destruído. Voilà le leite de sa mère. Si on le met dans n'importe quel autre récipient qu'un récipient en or, ce récipient va être sera détruit, abîmé. In the same way. Da mesma maneira. If you not come in the Siddha Bhumika, and not realize se você não alcança esse até essa fase de Siddha, né? E você não realiza sua própria Siddha, então você não pode, não deve ficar. Realize notre forme institutionnelle spirituelle, on ne peut pas expérimenter cet amour transcendantal. So Gurudev on his lecture, the sadhu can attain only stage of harvest. Apenas no estágio de Bhavadasa, né, que você pode realmente realizar essas coisas, lidar com esses conhecimentos. E alcançar esse estágio de Bhava também não é tão fácil assim. Existem muitos obstáculos, né, para se alcançar. Loya, Pratipati, Vikshepa, Kshaya e Rasa Suada. Loi significa, né, sono. Quando você está ouvindo Harikata ou cantando santos nomes, então o sono vem. Se chama Loi. O primeiro é a somnolência, quando on écoute Harikata e que é gagné par le sommeil. E Vikshepa significa distração. A mente agitada, né, indo daqui para ali. Vikshepa, a pratipati significa que é muito difícil você concentrar sua mente no Harikata. 20 minutos é muito difícil de você concentrar sua mente durante 20 minutos. Que automaticamente a mente começa a viajar sem passagem, sem passaporte e sem visa. Ela viaja no mundo inteiro, ao redor do mundo inteiro, sem essas três coisas: passagem, visa e passaporte. Visto, né? Então, Kashai, impressões passadas ruins, né? Más impressões passadas que ficam poluindo a mente, como luxúria e ira. Sem razão, muitas coisas aparecem. Se as impressões vêm no mental sem razão aparente, como a colère, a concupiscência. E o último, o quinto, é Rasa Suada, né, que durante o cantar dos santos nomes, então aí você sente um cheiro muito bom, né? E aí você pensa, ah, que maravilhoso, aí, acho que estão cozinhando pizza ou pasta ou macarrão, então, ou seja, é você meditar, dentro da sua mente meditar no desfrute dos sentidos. Então, não é tão fácil superar esses obstáculos. Por isso, você tem que praticar sadhana. Então, cantando Gayatri Mantra, os mantras, né? Diksha Mantra. Então, aos poucos, esses anartas vão sendo removidos do seu coração. Esse é o processo. Then you will say that you're very nice, beautiful. Então, vocês vão poder ver a sua bela forma eterna espiritual. So for that time it's called
perfect atmadhyan. Nesse momento, esse é o perfeito atmadhyan, a meditação no eu, atmadhyan. Então você tem uma forma muito bela e você medita nessa forma. Vous avez une merveilleuse forme spirituelle et à ce stade-là, vous pouvez méditer sur cette forme. Então as gopis têm uma forma muito bela, decoradas com diferentes tipos de ornamentos. Eles têm também essa forma, né? Atmadhyan é essa meditação nessa forma. Esse corpo não é seu, esse é um corpo material feito de cinco elementos. Eles chamam Panchabhuta Sharira. Mas existe um corpo transcendental muito belo, né? Satidananda Sharira. Por isso que o Sanaka Sahita ele explica claramente sobre Atmadhyan. A conversa entre Sadashiva e Vrindadevi. Existe esse Harita. Harikata. Vocês têm tudo. Então, basta vocês irem praticando Bhajan Sadhana e a pouco vocês vão realizar. Especialmente, vocês devem dar, assim, bastante foco no cantar do Gopala Mantra. Se vocês receberam o Gopala Mantra e o Kama Gayatri, vocês devem todo dia cantar de maneira apropriada. Vocês estão cantando ou não? Tentando. Então não está cantando. Às vezes canta, às vezes não canta, às vezes de maneira apropriada, às vezes não. A mente então fica perturbada. Parfois on le chante de la façon appropriée, parfois de la façon inappropriée, avec un mental agité et perturbé. E vocês devem se absorver em Shrima Tirandika. Il faut s'absorber avec Shrima Tirandika. Então o tempo já acabou, então vou falar só uma história bem curta e muito bela. Em Varshana, que é o local de nascimento de Shrimati Radhika, então havia um comerciante. Ele tinha três filhos. E seus filhos eram casados e eles tinham, né, tinham suas esposas, então ele tinha três noras. Mas ele não tinha nenhuma filha. Mas depois de alguns anos, a esposa dele, né, abandonou o corpo. Então esse homem ele estava muito, né, triste. Na cultura indiana é assim, né, todos vivem juntos, né, os três filhos namoravam junto com ele, né, e também as três noras, né, essa cultura indiana, todos vivem juntos na mesma casa. Eles vivem em família, ensemble. Mas esse comerciante, ele estava com a mente muito agitada. Porque os três filhos, eles, né, eles, né, eram pessoas assim, né, que tiveram muita boa educação. Então eles trabalhavam e iam para o trabalho, então eles, né, trabalhavam o dia inteiro, às vezes voltavam muito tarde para casa. Então ele ficava sozinho, né, ele não tinha com quem conversar. O que na cultura indiana, né, o sogro, ele, né, o pai, né, o sogro, né, ele conversa muito com as noras, né?
also very shy. E as noras também, elas são muito tímidas, né? Quando as noras, elas, né, ficam na frente do sogro, então elas cobrem a face, né, com um véu. Então ele ficava muito sozinho, não tinha com quem conversar. Então às vezes ele ia numa loja, então ele ia, comprava alguma coisa, aí ele voltava. Né? Aí depois ele deitava e dormia, então por isso a mente dele estava perturbada, né? Ele pensava, mas não tem com quem conversar. Se eu tivesse uma filha, talvez eu pudesse conversar com minha filha, né? Ou então eu poderia ir para a casa da minha filha de vez em quando. Mas agora estou muito sozinho, não tem com quem conversar. Então, dessa maneira, a mente dele estava muito perturbada. Um dia, ele se encontrou com um sadhu em Varshana. Então, o sadhu falou, senhor comerciante, por que você está tão infeliz? Então, ele respondeu, eu tenho 3 filhos e tenho 3 noras, mas eu não tenho uma filha. E minha esposa também já abandonou o corpo, então eu fico sozinho em casa, então não tenho ninguém com quem falar, conversar. Então, o sadhu falou, por que você está triste? Você é o residente de Varshana, não é? Em Varshana, todos, né, pensam, todos têm essa compreensão de que Shrimati Radhika é a sua filha, né? Todos aqui pensam que Shrimati Radhika, todos têm Shrimati Radhika como sua filha. Se você for em Nandagal, todos pensam que todos têm Krishna como seu filho, né? Eles não pensam que Krishna é o filho de Nanda Maharaj, eles pensam, Krishna é meu filho. Essa é a lista deles. Da mesma maneira, o sadhu falou, você deve pensar Shrimati Radhika como a sua filha. Então, o sadhu deu uma fotografia de Shrimati Radhika. Ah, ele falou assim, quando você for dormir, você, né, você se abraça, dá um beijo nessa foto, nesse retrato, nessa pintura, e você pensa que Shrimati Radhika como sua filha. Então, quando ele ia descansar de noite, então todos os dias ele pegava aquela, né, aquele retrato, então ele dava um abraço, pensava, essa é minha filha, né? E então ele ia dormir. Então seus sonhos, Shrimati Radhika aparecia nos sonhos dele. Uma jovem muito bela. Chori meri anga me do dere di choti si ke chori meri anga me do pau me pau liya baki chum chum ko dere pau me pau liya baki Oh,
Então, quando ele ia dormir, ele apenas fechava seus olhos. Então, automaticamente, Shrima Tirádhika vinha nos sonhos desse senhor comerciante. Ele era tão heureux. Sweet. Sound sleep. Sugarnitra. How do you know you have sound sleep? This type of Et comment vous savez que vous avez un bon sommeil quand vous avez ce genre de rêve délicieux? Então, dessa maneira, muitos meses passaram. Alguns meses passaram, né? Então, Bastiano tem muitas celebrações, né? Então, uma celebração é. As jovens, né? As jovens moças, elas colocam, né, pulseiras nos seus braços. Esse é o sintoma dos Brajavasis, das Brajagopis. Elas colocam muitas pulseiras, né, no seu pulso. Muito doce, Harikata. Então veio outra canção aqui. Né? Vocês conhecem essa canção?
Brahma Pratme Sor Machaya. Churi Vetne Aya. Tudo bem, depois a gente vê essa canção. Mas dessa maneira, essa celebração estava acontecendo e todas as jovens, as moças, estavam colocando então essas pulseiras, né, nos seus pulsos. Então as três noras falaram para o sogro, o comerciante. Ah, então hoje é um dia, né, muito auspicioso, né, então né, você deve nos dar então essas pulseiras, né, deve nos dar pulseiras novas. Então ele falou, o sogro falou então, tá bom, não se preocupe, né, quando eu estiver indo, I told to him, hey, I will tell to him, he will come in midday and give to you. Quando eu estiver indo para a loja, então, eu vou passar naquele homem que faz, né, pulseiras, vende pulseiras. Então, eu vou falar para ele separar três pulseiras para vocês e aí vocês só vão lá e pegam. Então, né, quando a gente estava indo a caminho da loja, né, ele passou nesse vendedor de pulseiras. My house, my three daughter-in-law, put there. Então ele falou assim, né, hoje né, eu tenho, é o dia, né, que eu tenho que dar as pulseiras para minhas noras, então elas virão aqui e você vai colocar essas pulseiras no braço delas. Mas eu vou pagar na minha loja, né? Você vem na minha loja, eu volto das 6 ou 7 da noite, quando eu estiver fechando a minha loja. Então aquele vendedor de bengalas, de pulseiras, viennent le voir successivement avec le visage couvert par le voile. Então ele que foi na casa delas, né? E ele mediu assim, os pulsos das noras, elas, né? Muito assim, tímidas, elas cobriram o rosto assim, né? Com véu. Então, né? Ele colocou então as pulseiras no braço, no pulso das noras. Mas aí veio uma quarta, né? Moça, uma jovenzinha bem pequenininha, então muito bela. Ela também estendeu a sua mão, né, o seu braço. Então, o vendedor de pulseiras pensou, ah, essa jovenzinha, ela também pertence a essa família, né? Então, eu vou colocar também, né, a pulseira no pulso dela. Então, isso agora já é umas 7 da noite. Então, o vendedor de pulseiras e foi na loja do comerciante. E agora ele falou, então, agora você me paga. Então o comerciante falou, ok, quanto? Fale quanto é que eu te pago. Mas aí o vendedor de pulseira falou, não, mas não é três, não, é quatro. Botei numa pessoa a mais, né? Tinha uma jovem a mais ali. Mas o vendedor falou, o comerciante falou, mas na minha loja, na minha casa, só tem três, né? Três jovens, três, as minhas três noras. Né? Então você está mentindo para mim. Oh, então eu vou te pagar a de três e aí eu vou checar quem é essa terceira aí que você está falando. O vendedor de pulseira falou, então não tem problema, amanhã eu vou na sua casa e você me paga então o que tiver faltando.
Ou seja, o comerciante, ele pagou por 3 pulseiras, mas não por 4, por 4 pulseiras. Mas naquele dia, esse senhor, esse comerciante, ele estava muito cansado nesse dia. Então ele tomou prachada, então ele foi direto dormir. Então ele viu o retrato da Radharani, né? Ele colocou uma pulseira embaixo do retrato da Shrimati Radharani. Ele estava pensando, porque ele viu que tinha uma pulseira no retrato de Radharani, assim, logo embaixo, assim. Ele pensou, talvez uma das minhas notas tenha colocado essa pulseira aqui. Então ele descansou. Aí ele dormiu na sua cama. E todos os dias, né, ele fazia isso, né, ele abraçava, dava um beijo no retrato de Shrimati Radhika. Então ele fechou os olhos. Mas Shrimati Radhika não apareceu nos seus sonhos. Antes, né, automaticamente, Shrimati Radhika vinha nos seus sonhos, né, quando ele começava a cair no sono. E ela dançava e tal a noite inteira. Mas agora, Shrimati Radhika já não vinha mais, né, nos seus sonhos. Então ele começou a ficar com a mente muito perturbada. O que está acontecendo? Por que Shrimati Radhika não está vindo mais nos meus sonhos? Então a mente dele estava muito perturbada. Ele pensou, talvez eu tenha cometido alguma ofensa. Então, depois de algumas horas, ele viu. Ele viu Shrimati Radhika um tanto longe dele. Ela estava muito, né, envergonhada, e ela estava chorando. Isso tudo no sonho. Então ele falou, ora de, você é minha filha, por que você não está vindo, né, no meu sonho? Todo dia você vem nos meus sonhos, né? Por que você não está vindo? Pourquoi ne viens-tu pas me voir comme à chaque fois? Mas ela não deu nenhuma resposta. E ela ainda ficou muito brava. Então o comerciante, ele perguntou, mas por que você não está vindo? O que que eu fiz? Então essa canção é como a resposta. Então nesse estado de Shrimati Radhika, ela estava muito brava. Vocês entendem, não? Você estabeleceu um relacionamento comigo como sua filha, né? Mas você não... Mas você não agiu de acordo, né? Você se lembrou das suas 3 noras, mas por que você não se lembrou de mim? Eu sou sua filha. Você pagou pelas pulseiras das 3 noras suas, né? Mas por que você não pagou pela minha pulseira? Muito linda essa canção. Tin
Natana Yini Maya Dini Bohuku Yadikari Beti Yadini. Srimati Radhika. Então, Srimati Radhika, né, no seu estado de man, ela cantou, falou essas palavras. Você se lembrou das suas três outras, né, suas três noras, mas por que você não se lembrou de mim? É muito belo esse Braja Kirtana. Tin bahu ko yaad kari beti yaad nahi. Understand? Then Srimati Radhika é um kirtan bem longo esse aí. Se você ler esse meu livro, né, ele está inteirinho no livro. Madhusmita Radha. Essa é uma canção tradicional de Braja. Como os Brajavasis têm amor e afeição por Srimati Radhika. Tem kirtan de Braja tradicional de Braja que ilustra l'amour que portent les Brajavasis à Srimati Radhika. Nesse meio tempo, então. Então, aquele comerciante, né, o senhor, ele acordou do seu sonho, então ele realizou. Então ele começou a chorar. Então ele rapidamente acordou. Então ele foi na loja do vendedor de pulseiras e tocou, né, bateu a porta. E aí, ele falou assim para o vendedor de pulseiras. Tu es très fortuné, tu as pu Srimati Radhika. Você colocou a pulseira nas mãos de Srimati Radhika, que é a minha filha. Tome esse dinheiro. Aí o vendedor de pulseira falou, não, eu não vou aceitar o dinheiro. Porque eu sou muito afortunado, porque eu coloquei a pulseira na pulsa de Srimati Radhika. Então como é que é possível que eu aceite o pagamento, né? Jai. Mas o senhor comerciante, ele falou, não, você deve aceitar o dinheiro, caso contrário, a Srimati Radhika não vai ficar contente. Então ele deu dinheiro para o vendedor de pulseiras e voltou para sua casa. E ele viu que a bengala não estava mais, né, assim, do lado da fotografia. A pulseira, né, não estava mais do lado do retrato, ela tinha desaparecido, a pulseira. E Jai Ho. O que eu estou falando isso, né, sempre fique absorto nesse humor, né, de que Radharani é a minha família. Vrindavan ko vriksha ko maram na jane koi radha dana pat patne radhe radhe koi. Very rare person, no? The trees of Vrindavan. All the trees of Vrindavan, they are not ordinary trees. As árvores de rishis não são árvores comuns. Muitos munis rishis, mahatmas, se manifestam como essas árvores de Vrindavan. E muito raras são as pessoas que sabem disso. Né? E essas árvores estão sempre cantando Radha, Radha, Radha. É a tradução desse verso. Radhe Radhe Radha meri samini main Radhe ko das
Né? Shrimati Radhika é a minha mestra, minha Swamini. Eu sou serva de Shrimati Radhika. Que vida após vida eu possa viver em Vrindavana. Eu posso rester em Vrindavana. Constantemente meditar sobre Shrimati Radhika, il faut la considérer comme. Vrindavana se for com Kahinika. Shri Bhaktivinoda Thakura, ele fala esse verso. Então, esse é um mundo de como ficar sempre absorto em Vrindavana. Que são exprimem absorção total. Por conta disso, em Vrindavana, ninguém canta Krishna Krishna. Todos cantam Radhe Radhe. Cantem Radhe Radhe.
ब्रजमंडलमहे बताए रहो रसियों कुरसियों के त्रिसंगमे मस्त रहो जग जग से नाम गिराए रहो गाए रहो निप्यारे घासी निहारा करो सोरी छाप तो प्यारे छटाए रहो मेरे बिना प्यारी कोई De noite ainda tem um programa aqui, então até mais tarde. Arigo, JJ, Jade, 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 Jade